sistema agroflorestal começou a ser trabalhado ininterruptamente a partir de 2012, e foi justamente a partir de 2012 que começou a ocorrer nessa região do semiárido nordestino, e de uma forma mais precisa no semiárido sergipano, uma grande seca que durou até 2017. Então foi 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, sem inverno. A chuva não colocava água nos tanques, era uma chuva muito superficial, muito fraquinha. E eu tinha inserido aqui muitas fruteiras que não são nativas da Caatinga, ou fruteiras que não no primeiro momento eu não sabia que não resistiriam à seca. Então eu gastei muita água molhando essas fruteiras e muitas delas não resistiram e morreram. Aí o que foi que eu fiz? Foi que eu fiquei pensando. Em vez de me desesperar com isso, na minha opinião, a seca foi uma grande professora. Porque ela mostrou para mim logo no começo o que eu não deveria fazer, entendeu? Aí o que foi acontecendo? Quando as plantas, as fruteiras morriam, eu comecei a plantar fruteiras resistentes à seca. É o caso aqui da seriguela, resistente à seca. Quase não preciso estar molhando ela, é uma raridade. Planta extremamente resistente, olha como ela está cheia de frutos. Então a safra boa esse ano. Tem outra seriguela ali. Então, morria uma goiabeira. Aí eu plantava sempre plantas do gênero espôndia. Das espôndias. Seriguela, umbuzeiro, o cajá e o umbucajá. E com isso, eu tenho produção de fruta sem precisar estar tendo tanto gasto com água. Ali já está nascendo os umbus, já estão ali pequenininhos, já estão aparecendo seriguela. Aí tem a acerola, que é resistente, e a gente consegue ter um resultado, uma produção.